dólares. É brincadeira! Why are they turning? Is it all over? It is, yes. Olha o bicho vindo, moleque. Meu Deus do céu, velho. O que? Hã? Victoria reports a periscope off our starboard bow, sir. Hard aboard! Hard aboard, sir! All ready, sir! Alças batendo! Marcha de decolagem! Turbinas e já! A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais... Caralho, o maluco é brabo! Poxa! Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... Tu é um mito. Um mito! Deixa eu falar, meu Deus do céu, Berg. Não tem a teu ideia, não, eu fico louco. Meu pau! Pega meu pau!